Galera, tá rolando live de segunda a sábado, a partir das 5h30, no Facebook, link tá aí na descrição. Bora! Fala, galera! Beleza? O que que tá falando no Fox aqui pra trazer mais um vídeo pra vocês? Estamos aqui novamente jogando Minecraft Infinito, exatamente onde hoje finalmente vamos mexer aqui com o nosso amigo Draconic Evolution. Exatamente, Evolution, é ele mesmo. E o que que ele vai fazer? Vamos fazer o famoso Infuser. Exatamente, a ideia é fazer um infuser aqui e já deixar ele meio automático, que nem a gente tem no Sky Factory, né, cara? Não vou entrar muito em detalhe de como funciona a automação dele, não, mas você pode colar no vídeo lá do Sky Factory, vou deixar ele aparecendo aí pra vocês, quem quiser, tiver curiosidade de como faz, porque é bem complexo aí. Mas vamos lá, antes de mais nada, a gente precisa de fazer as coisas do infuser. Pra quem não sabe o que é um infuser, quem não conhece o Draconic e tudo mais, o infuser é um método de crafting do Draconic Evolution. Como que ele funciona? Basicamente, ele é uma crafting table diferenciada. Em vez de você ter aqui uma crafting table, você tem vários slotzinhos onde você vai colocar equipamentos, um lugar onde você vai colocar o equipamento principal, e ele meio que vai usar energia e juntar os equipamentos com o equipamento principal e vai mudar o equipamento principal. É um negócio muito louco. É muito louco mesmo, tá ligado? A gente já tá aqui com a turbina, então ele já tá no nível de energia razoável. Ainda tem o que fazer as outras turbinas. Provavelmente no próximo vídeo vocês vão ver aí, porque vai rolar uma live fazendo turbina, né, mano? E vamos que vamos. Vamos aqui começar do começo, né, cara? A gente precisa inicialmente desse cara aqui. Esse cara aqui eu posso fazer já um core. A gente faz esse cara aqui assim. Show. Esse aqui é a primeira coisa, é o Fusion Crafting Core. E também a gente precisa desse cara aqui, que é o Fusion, o Basic Fusion Crafting. Eu vou precisar. Eu já vou fazer o máximo que dá. A gente usa no máximo para todas as receitas de fusão aqui, são 10. E depois você tem que ir dando upgrade. Só que quando você vê, isso aqui é um Fusion Crafting, tá vendo? É uma receita de fusão já. Já é diferente. A gente precisa ter pelo menos esses caras aqui. É uma fusão básica, mas você vai ver que às vezes vai ter um tier Weaver, que você precisa das capinhas assim. Ó, tá vendo? Um Weaver pra você fazer o Draconic, o de Draconic fazer o de Caótico, e assim vai. Você vai dando upgrade nesses caras. Mas tem que fazer pelo menos 10 esse aqui. Então vamos lá, vou mandar fazer 10 cores desse cara aqui. Vou mandar fazer 10 desse cara aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Show de bola. Onde que eu vou colocar esse cara aqui? Aí vem a questão, né? Eu tô abrindo o espaço aqui. Porque eu vou colocar esses caras aqui, pá. E como que a gente vai distribuir esses caras aqui? Eu gosto de fazer dessa forma aqui, assim, ó. Pá, pá. Não. Não, pá. Não também. São cinco de cada lado. Então é aqui, ó. Aqui. Aqui, aqui. E um no meio ali. A mesma coisa desse lado. Aqui. Aqui, aqui. Aqui, aqui e um do lado ali. Só que eu preciso de bloco por do lado. Show de bola, tá posicionado. Mas como que funciona isso, cara? Esses caras aqui, eles precisam de energia, entendeu? E energia, ele chega a ser um problema aqui pra gente. Só que eu vou acertar esse problema da seguinte forma: eu vou usar um pouco do próprio Draconic pra passar energia, porque o Draconic tem um sisteminha bacana de coisar energia. Porque a gente tem como fazer aqui esses cristais aqui de passagem de energia. Então, qual que é a ideia? Eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar aqui, ó, esses cristais aqui. A gente vai fazer alguns para fazer esses caras aqui. Eu vou precisar de 10 desse básico aqui. Na verdade, 11 desse básico aqui. Eu vou ter que craftar 12 e 2 desse cara aqui. Entendeu? Não tem muito segredo, mas não tem muito segredo, não. É bem tranquilo, por sinal. Pronto, agora a gente vai conectar isso aqui, cara. Eu não vou me preocupar muito com beleza, não, mas depois eu vou embelezar essa salinha aqui. Eu vou pegar esse cara aqui, selecionar minha network. A galera tá usando aqui a rodo o negócio agora. Então eu vou usar no Foxus Network. Show de bola. Aqui. Beleza. Esse cara aqui, ele é um pontinho de coisa. Isso aqui, se não me engano, ele tem que ser um. Mano, eu odeio esse mod que pega as coisas, velho. Um output, tá ligado? Não, esse aqui é um input mesmo. Show. Eu vou fazer o seguinte, eu vou ligar um desse aqui em cada um desses, pra deixar conectado. Só que esses caras aqui, todos têm que ser. Mano! Como é que eu desabilito esse mod, velho? Esse mod pega as coisas, tá me deixando um maluco! Mod horroroso, velho. Deixa eu colocar um cara desse cara aqui, ó. Em cima aqui, em cima disso aqui. Basicamente, o que a gente vai fazer, eu vou pegar esse cara aqui e linkar com esses caras aqui. Essa chavinha aqui é do próprio Draconic Evolution. E eu vou linkar esses caras aqui com esses caras aqui, ó. Pá, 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 pá.
pá. Aí ele vai mandar energia. O bom é que a transferência de energia desse cara aqui é maior do que cabo e tudo mais. Então ele fica bem mais tranquilo, entendeu? Esse cara aqui, cada um desses pode ter duas conexões. Por isso que eu só fiz um desses. Esse é o mais basiquinho. E esse cara aqui, se não me engano, pode ter 10 ou 15, entendeu? Como ele tá conectado em 5, tá tranquilo. A única coisa que eu preciso fazer agora é desabilitar esse mod das coisinhas, de pegar as coisas, pra gente conseguir configurar esse negócio decentemente. Pronto, desabilitei esse mod. Output, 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 output. Output, output. Output, output, output. Legal. Show. O que eu posso fazer agora é testar isso aqui. Pra testar, cara, eu vou ver se eu transformo um desse cara aqui já em um Wyvern. Fazer o Wyvern, cara, a gente precisa de um core grandão, dois core, um bloco e quatro diamantes. Então a gente pega... vamos lá. A gente vai colocar esse cara aqui assim, ó. No meio vai essa receita. E nos cantos a gente vai ter que colocar... O problema, o que é mais chato desse mod aqui, é que tem que ser um por um mesmo, entendeu? Senão não funciona. Aqui é a mesma coisa, tem que pôr um, depois o outro, aqui, aqui, show. A gente pode dar um start aqui, olha que beleza, tá tudo funcionando, ó, lindo. O que eu vou fazer? Eu vou automatizar, como forma eu falei do Sky Factory, pra gente não precisar ficar pagando pau pra fazer, mexendo isso aqui. E quem quiser descobrir como funciona essa automação, pode colar lá no vídeo do Sky Factory mesmo, que lá eu explico certinho como funciona. Eu vou dar upgrade em todos esses caras aqui pra Draconic já. Olha lá, galera, deu certo a automação aqui, ó. Eu coloco o item aqui. Coloco aqui os outros itens que é da receita pra cá. Infelizmente, só dá pra fazer um de cada vez, tá ligado? Mas funciona, ele distribui certinho pra mim no esquema, faz a receita e devolve o item pronto pra mim aqui. Como eu disse, se vocês quiserem ver isso aí, tem que ver lá o vídeo Sky Factory. Beleza, eu tô quase terminando aqui os upgrades, tá ligado? A gente já pode poder fazer mais coisas agora. A gente pode dar upgrade nos equipamentos. A gente pode também já fazer um Awakening de Draconium, que o Awakening de Draconium é um cara boladão. Eu já tenho dois coisas de dragão. E pra fazer esse cara aqui, a gente tem que fazer o bloquinho, ó. Fusion Crafting. Aí precisa de 350 mil de energia. E eu acho que eu tenho, na real, cara. Ah! Tenho 97 milhões. Acho que dá, né? Que dá, tá vendo? Ficou aqui, tá pronto, bonitinho, belezinha. Você vem aqui, pega outro. Pega outro aqui e assim vai por diante. Coloca aqui. 1, 2, 3, 4. 2, 1, 1. Põe aqui. É muito bom isso aqui, mano. Ah, agora sim, mano. O Infuser já tá bolado aqui já. Eu quero fazer pelo menos um Awakened Draconium. Então vamos ver aqui, ó. Awakened Draconium. Tem que fazer um bloco aqui, é Fusion Crash. A gente precisa de 1, 2, 3, 4, 5, 6 Draconic Core. A gente precisa de um Dragon Heart e 4 Draconic Block. Então vamos pegar isso aqui. Core. São 6 desse. O esquema mesmo para fazer. Você pode colocar esse cara aqui, sim, que é a receita do meio. A receita do meio é sempre no baú pequenininho. E o resto aqui. Ele vai distribuir automaticamente pela coisa. Vocês vão ver que essa receita aqui, ela demora bem mais. Apesar que ela tá indo rápido pra caramba, começou a desacelerar. Ela tava indo rápido porque isso aqui tava carregado, tá ligado? Isso aqui tá vazio agora, entendeu? Essa receita, ela, como ela usa 350 milhões de RF, ela demora um pouquinho mesmo, entendeu? Ela demora pra carregar. O bom é que nesse modpack aqui, como a gente tem a Seed de Awakening Draconium, vai ser só uma vez que eu preciso fazer isso, entendeu? Porque vai ser de boa. Nossa, essa receita é muito bonita de fazer, né, mano? Olha que negócio louco, mano. Beleza. Ó. Isso aqui tem Draconium pra caramba aqui. 36. Cada vez que a gente faz isso, dá 36 Draconium. Entendeu? Eu vou mandar fazer outro enquanto isso. Draconic. Manda fazer mais 4 blocos aqui. Manda fazer mais 6 core aqui. Vou pegar mais um coisa. Enquanto isso, a gente tá automaticamente aqui fazendo já as coisas pra semente. Porque, ó, pra fazer isso aqui, ó, tá quase. A gente só precisa do incêndio, tá ligado? Que ele tá fazendo aqui. É um negócio demorado. Olha lá, usa muita coisa pra fazer. Mas tá aí, meu sisteminha tá firme e forte, trabalhando duro nele. E enquanto isso, a gente faz mais um pouquinho de Draconium aqui, com o coração que a gente tem. Porque
Porque sim. Olha, galera, eu só esqueci de um pequeno detalhe. Essas sementes aqui, Tier 6, elas não crescem diretamente na terra. A gente precisa desse bloco aqui, ó. Preciso do Crux. E pra fazer o Crux, cara, eu preciso de coração de dragão, velho. Sabe o que eu vou ter que fazer? Ir lá pro The End matar mais um dragão. Mas de qualquer forma, a semente em si, a gente consegue fazer já. Para Awakening Draconian Seed. É uma das sementes mais roubadas que tem nesse mod. É muito roubado isso aqui. Eu vou fazer o que agora? Pegar End Crystal. Fazer mais aqui. Eu preciso fazer 4 End Crystal. Pra gente ir lá pro The End e matar mais uma vez o dragãozinho. Pra quem, por incrível que pareça, não sabe como sumou no dragão. Sério mesmo? Vem cá, então. Pra quem, por incrível que pareça, não sabe ainda como sumou no dragão, é vanilão, tá? Você tem que fazer os End Crystal, colocar aqui. Ele vai refazer todo o Nether, basicamente. Esse bicho é louco, mano. Ele bate, apanha e vai embora. E morre sozinho. Vai entender. Ó, ele vai reformar tudo. Vai nascer o dragão agora. Olha que bonito. Pronto, galera. Nossa, caiu tudo no... Nossa, mano. Aí trollou demais, né, velho? Caiu tudo lá embaixo. Bom que o coração de dragão não cai, né? Ele fica ali voando, ele vem pro meu inventário. Ele vem sempre pro inventário da pessoa mais próxima. Mas tem que dar um jeito nesse portal aqui, mano. Ficar caindo as coisas pra dentro do negócio não é legal não, mano. Tô perdendo os loot aí à toa. Cai Superion, cai tudo aqui nesse negócio. Esperar o coração vir pra mim e vamos voltar pra casa. Pronto. Agora é só voltar pra casa. Galera, sabe o que eu lembrei que dá pra fazer nesse negócio do Infuser, que é muito bom? O nosso negócio de teleporte, mano, é muito bolado. Sem ser esse aqui, né? O que dá pra fazer em várias dimensões e tals e tals. Mas beleza, vamos fazer primeiro o Crux aqui. Awakened, a gente vai fazer o Crux. Aê! Agora sim, ó, a gente tem o Draconian Crux. Agora é só você pegar um desse cara aqui, ó. Você coloca aqui. Troca esse por esse e GG, mano. Ela vai começar a plantar e vai dar Draconian pra nós. Awakening Draconian pra nós, mano, ó. Coisa linda! Coisa linda! O legal é a gente ter mais sementinha dessa, né? Uma resolve bem a vida, mas se eu tivesse mais... Porque pra fazer um Awakening Draconian... Nossa, velho! Caraca, mano! Usa nó pra fazer 3 negócios, velho. Nossa, mano! Eu tenho que fazer mais seed dessa, velho. Nossa, eu tenho que definitivamente fazer mais seed dessa. Veste, velho. Fazer pelo menos umas 4 dessa aqui. Tá, tem bastante coisa pra gente trabalhar aí, né, mano? Mas vamos lá. O que eu queria agora, a gente já sabe como é que faz e tals e tals. O legal dessa receita aqui, pra fazer o Awakened Block, não precisa ser o Invertir. Interessante. Então não daria pra gente fazer naquele básico, teoricamente, entendeu? Tem que ser do Invern. Tem que ser esse cara aqui. E essa receita nova que a gente vai fazer também. Porque a gente consegue aqui, ó. Esse cara aqui, ó. Cadê? Esse aqui, ó. É um Inver. A gente precisa fazer um Dislocator. Boladão. E a gente precisa de 3 Ender Pearl, 1 Inver, 1 Core. 1, 2, 3, 4. Esse cara aqui não usa tanta energia assim. Mas o processo é o mesmo. Já que a gente automatizou, joga aqui. Aqui, aqui, aqui. Beleza, ele vai distribuir automaticamente. Cara, eu adoro a automação disso aqui. Porque ficar abastecendo esse negócio é muito chato, mano. É por isso que eu gosto de automatizar as coisas, porque você faz automático, entendeu? É bonito demais isso aí. Ó, já, tá, já carregou tudo, já. Ó. Foi que foi, mano. E falar pra você, esse craft de Fusion é bonito, galera. Ele é muito bonito, mano. Olha aí que beleza de crafting. Olha que beleza de crafting. Eu acho que aproveitando, sabe o que a gente dá pra fazer também? Depois a gente brincar isso aqui, ó. Espadona, boladona. Aí não dá, né, mano? Tem que ser um Draconic. Aí não dá, né, mano? Tem que fazer. A gente tem que dar upgrade nesse cara pra Draconic pra fazer um negócio boladão. Aí trollou, né, velho? Aí não dá, mas isso aqui já é bom. Pra fazer upgrade pra Draconic, cara, deixa eu dar uma olhada aqui. A gente precisa de. É! Quanto desse aqui precisa? Precisa de. 1, 2, 3, 4. Teria que fazer 4 upgrade pra Draconic, velho. É, mano, daria pra fazer, né? 4, seria 2 e 2 aqui. Aí minha automação não funciona. Minha automação só funciona se tiver todos. Entendeu? Senão ele bagunça tudo. Mas de qualquer forma, como isso aqui funciona, galera? Isso aqui, a primeira coisa que você precisa saber é que ele precisa de combustível. Qual que é o combustível desse cara aqui? Ender Pearl. Então você tem que vir aqui pegar Ender Pearl. Vou pegar bastante mesmo, porque eu tenho bastante. A gente vai vir aqui, shift botão direito. E você vai colocar aqui, ó. Segura shift e vai dar Add Fuel. Add Fuel.
Com shift ele vai adicionando de 10 em 10, entendeu? O que, que isso aqui faz? Basicamente, quando você aperta shift botão direito, você seta algumas posições. Eu vou dar um add new, casinha. Ou melhor, base. Ou melhor, no labs. Ah, dá um commit aqui, boladão. Aí acontece, onde eu tiver, se eu quiser vir pra cá, eu venho, clico nesse cara aqui. Aí ele volta. Que susto, achei que não ia voltar, mano. Tá vendo? Ele volta pro Nono Labs. Se eu quiser fazer um negócio tipo assim, ó. Vamos lá na casa do Spock. Vou fazer assim, ó. Casa do Spock. Se não quiser ficar andando pra cá que nem maluco, eu venho pra cá. Eu seto aqui, ó. Dá um add new. Casa do Spock. Eu seto aqui. Commit. Vou travar também. Aí acontece, se eu clicar shift e apertar o scroll, eu posso teleportar pra cá ou pra minha casa. E isso também serve interdimensionalmente. Que nem, se eu quiser setar um ponto aqui no Nether, eu venho aqui e seto aqui, ó. Dá um add new, Nether. Da mesma forma eu vou fazer lá no The End. Eu posso vir pra Nono Labs, vou aqui. Aí eu posso ir lá pro The End fazer isso também e salvar vários e vários pontos. Isso aqui é uma ferramenta sensacional, cara. Sensacional mesmo. Então isso aqui vai ficar na minha mão pra sempre também, porque eu não quero perder isso nunca, velho. Nunca, nunca, nunca. Depois eu vou lá salvar o The End. O que eu preciso agora é justamente isso que eu falei. A gente precisa começar a dar upgrade nesse negócio. Ah, não, mano. Não põe fogo aqui não, velho. Ah, mano, tem lava monstro aqui também, velho. Aí não, mano. Só vou ter que pôr slab aqui, velho. Aí trollou, né, mano? Não tem problema, vou pôr slab aqui depois pra não nascer os lava monster. Mas a gente tem que começar a dar upgrade nesse cara pra o Draconic. Não tem muito segredo, ele consome uma energia considerável, entendeu? Tem que ser um Tier Weaver. Eu vou fazer um deles só pra vocês saberem como é que é. Mas a gente vai precisar, talvez, de mais tempo pra fazer. Porque é trabalhoso, tá ligado? Então é o esquema mesmo, como eu automatizei, eu vou vir pegar esse cara aqui. Vamos jogar ele aqui, ó. Pá. Eu vou jogar aqui, pá, pá, pá. Que é a receita, entendeu? Então eu vou precisar de 10 blocos de Dracônio. Eu acho que o caminho mais fácil é eu transformar Dracônio mesmo. Pegar lá o coração e tal, tal, tal. Porque senão vai dar um trampo do caramba, velho. Isso aqui usa uma quantidade considerável de energia também. Tá rápido, porque o sistema de transferência é muito rápido. Ó, cristalzinho. Ó, amo vocês, velho. De coração mesmo, cara. Vocês são lindos. Além de ser muito bonito esse sistema de transferência, ele é muito eficiente, velho. O Draconic tem umas coisas muito boas, tá ligado? Eu gosto muito da bateria, eu gosto do sistema de transferência de energia. Eu acho muito legal esse sistema de crafting. Armadura nem se fala, né, mano? Armadura nem se fala, né, mano? A gente tem aqui nosso primeiro Draconic Fusion Core. Agora eu posso trabalhar offline pra fazer os outros, ou em live, né? Demora bastante pra fazer isso aqui. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. No próximo vídeo a gente já pode... No próximo vídeo a gente não já pode, não. A gente vai! O quê? Transformar essa armadura aqui em Draconic. Exatamente. Armadura roxa, boladona, mestre dos bolados. Mano, vai ficar top, velho. Vai ficar top. Vocês vão ver que no próximo vídeo a gente já vai ter todo esse cara aqui no tier, o Draconic. Vai ser bem rapidinho, a gente vai fazer as armaduras, ficar boladão. E é isso aí. Então, se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o like aí embaixo. Não esquece de compartilhar esse vídeo com seus amigos. Deixar seu comentário aí embaixo, que é muito bem-vindo. Se inscrever no canal se você não é inscrito. Ativando o sininho pra receber as notificações. É isso aí, galera. Muito obrigado a todos. Vou ficando por aqui. Um grande abraço. Valeu, falou. Fui!